Gắn phố cái gì không anh? Moço, caralho, tá na porra do guarda-chuva. Não era de bicicleta. Tinha altas poças ali de água, meu pé já passei em duas direto, entrou já muita água no sapato já. Outro ali lá atrás com guarda, andando com guarda-chuva no meio das duas faixas. Ele ficou todo assustado. Deixa eu passar. Não adianta nada ter guarda-chuva, você tem que andar com uma mão, tá controlando o guarda-chuva. Ó, deixa ele passar. Quê? Ah. Gente, tem que ir lá, continuar do outro lado. Ah, é só seguir por aqui, é. Tem muita poça de água aqui, muita. A água não escorre direito. Eles tinham que fazer meio. Não tão. Não. Tinha que fazer tipo caído pros dois lados, né? Mas tem. Não, eu tenho que fazer uma ferramenta, dá pra ver da força dele. Mas tipo uma coisa. É, mas que nem aqui. Aqui fica, junta várias postas porque tem a guia, né? Aí acumula a posta ali.
comendo nessa pizzaria Bisa aqui. Quê? Porra!